Gente, eu admiro muito a pessoa que tem suas coisas e dá muito carinho, muito amor. Mas eu fui na casa de uma colega minha essa semana. Eu cheguei lá por volta de 1h da tarde. Aí ela me recebeu na varanda, me abraçou, me beijou. Ai, que saudade, amiga louca. Ela me chama de amiga louca, não sei por que ela me chama de amiga louca. Aí, sentamos lá. Ai, quanto tempo a gente não se vê? Fazia 4 meses que eu ligo pra você, você não me atende. Eu falei, mas eu tô trabalhando, difícil sair, né? Ela, não, mas tudo bem, vamos matar saudade, vamos pôr o papo em dia. E conversa vai, conversa vem. E ficamos na varanda. Era exatamente 1h30 já que a gente já tava lá, acho que 1h30 já que tava lá. Falei, será que não vai rolar um cafezinho, uma aguinha? Pensei assim nos meus botões, né? Porque eu sou morta de fome. Aí tá, tudo bem, beleza. Entra aqui, vem ver minha cozinha. Falei, yes, agora. Entrei na cozinha dela, aquele monte de armário chique. Aí abriu uma porta, olha minhas tapawer. Aqui fica as rosas, aqui fica as brancas, aqui fica as azuis, tapawer de bolo, tapawer de salada, tapawer de pudim. Tem essa tapawer de talher. São todas caríssimas, amiga. Eu tenho uns 10 mil de tapawer aqui. E eu, nossa, que lindas. Olha, essa daqui, ó, é jarra com copo. E ela foi falando, né? Tapawer de fazer isso, tapawer de fazer aquilo, tapawer. Foi uns 40 minutos. Aí eu vi que não ia rolar nada. Falei, ó, amiga, eu tenho que ir embora, porque é 1h, quase 40 minutos de viagem, né? Ai, tá, amiga, eu não vou falar pra você ficar mais, porque eu tenho um bingo de tapawer 4h30. Eu falei, o quê? Eu falei, nossa, fui tirar um sarrinho na cara dela, né? Podia fazer caixão de tapawer, né? Ela olhou em mim. Amiga, que eu ia amar, amiga. Bom, daí eu vi que o caso era sério, né? Eu amo tapawer, acho coisa mais linda. Mas, hello. Resumindo a história, eu peguei e vim embora, sabe? Tava cansada. Cheguei em casa, tomei meu cafezinho, porque aqui em casa é assim também, né? Aqui eu tenho os meus potware, né? Que eu coloco papel melita nos potware. Aí eu tenho aqui os aproveitader também, que eu aproveito tudo. Os açaier. Eu tenho também, ó. Ó. Aqui, açaier, tá tudo cheio aqui. Arroz, açaier. Aqui, ó, tenho os meus bolacher, farinha da qualquer, farinha láctea, tudo das minhas açaier. Aí tem sorveter também, sorveter tá cheio de tempero. Aí tem aqui o salzer do I99 e tem também aqui o meu latayer, tá o meu pó de café, né? Que era o que eu mais queria, mas não teve jeito, né? Fazer o que, né? Mas beleza. Aí usei os meus açaier, meus sorveter para fazer um delicioso café. Por quê? Na minha casa não tem tapawer. Mas quem chega aqui não sai sem tomar um delicioso e quentinho café. Olha, adoro, adoro, adoro. Agora eu vou tomar meu cafezinho. Estão servidos? Fiquem à vontade. E quem já veio aqui e saiu de barriga vazia, me desminta se quiser. Deixa eu tomar o meu café. Tchau. Já deu sinal que tá pronto.